Sejam todos muito bem-vindos a esta reflexão do Evangelho, conforme a esclarecedora doutrina espírita, organizado e produzido pelo pronto socorro espiritual Bezerra de Menezes, o Prozebem, em Aracaju, Sergipe, Brasil. Inicialmente, faremos uma leitura do livro Sempre Melhor, de José Carlos de Luca, página 105. A vida sempre exige o melhor de nós. Pois é dessa forma que a lei de evolução se cumpre. Quando não damos o melhor, surge a prova para estimular esse melhor de nós. Quem dramatiza a própria dor está perdendo a oportunidade de resolver os seus problemas. Certamente está aumentando a carga das suas aflições. A dramatização é um excesso de importância que damos a determinado problema. E tudo a que damos importância tende a crescer. Tanto quanto possível, vamos tirando a importância do problema, pois aos poucos ele vai diminuindo de tamanho e vai deixando de ser aquele monstro que a nossa mente criou pela dramatização até ficar do tamanho real que ele tem e assim poderá ser solucionado. Com muito mais facilidade. Vamos para a nossa prece, agradecendo a Deus Pai de amor, a amado Mestre Jesus e aos irmãos de luz por mais essa oportunidade de refletirmos sobre as verdades trazidas por Jesus através dos evangelistas ditas a nós. Possamos compreender, tirar proveito de seus ensinamentos e principalmente. Aplicá-los às nossas vidas, em nossas vidas, no nosso cotidiano, junto aos nossos familiares, aos nossos amigos e aos nossos irmãos encarnados e desencarnados que convivem conosco diariamente. Que possamos, Pai, servir de modelo, primeiramente para nós mesmos, percebendo a cada instante que estamos um pouco melhor mais moralmente elevados e intelectualmente desenvolvidos do que nos momentos anteriores, e assim servir também de exemplo aos nossos irmãos encarnados e desencarnados, que Deus, Jesus e os irmãos de Luz nos auxiliem com esse intento, para que possamos servindo de exemplos uns aos outros tornar esse planeta cada vez melhor deixando de ser de provas e expiações para transformar-se no de regeneração onde o bem em todas as instâncias predomina e muito sobre o mal Deus pai de amor mestre amado Jesus irmão de luz que possa ser feita essa sua vontade cada vez mais rápido e mais intensamente a começar primeiramente em nós muito obrigado Deus pai de amor muito obrigado, mestre Amado Jesus, muito obrigado, irmão de luz. E que sempre, Pai, acima de tudo, seja feita a tua vontade, porque a tua vontade é sempre o melhor para nossa evolução espiritual. Que assim seja. Então vamos nós para a parte do Evangelho Segundo o Espiritismo, capítulo 14, Honrai a vosso pai e vossa mãe, Instruções dos dois espíritos por Santo Agostinho, item 9. A ingratidão dos filhos e os laços de família. A ingratidão é um dos frutos mais diretos do egoísmo. Revolta sempre os corações honestos, mas a dos filhos para com os pais apresenta caráter ainda mais odioso. É em particular desse ponto de vista que a vamos considerar, para lhe analisar as causas e os efeitos. Também nesse caso, como em todos os outros, o Espiritismo projeta luz sobre os grandes problemas do coração. Quando deixa a Terra, o Espírito leva consigo as paixões ou as virtudes inerentes à sua natureza. E se aperfeiçoa no espaço, ou permanece estacionário, até que deseje receber a luz. Aí, neste ponto, já começamos a perceber que depende única e exclusivamente da nossa vontade querer ou não evoluir. Involuir, ninguém vai regredir, vai evoluir. Mas ficaremos estacionados, parados, Enquanto veremos os nossos entes amados e queridos seguirem o seu caminho de ascensão espiritual. E aí já começa a nossa primeira, e talvez a mais intensa prova: a prova de perceber a evolução dos nossos entes amados e que, por nossa livre e espontânea vontade, permanecendo estacionados, restringimos. O acesso a esses entes amados. Ficamos parados, solitários. E essa solidão é o nosso primeiro é, e mais intenso, mais intensa prova. Muitos, portanto, se vão cheios de ódios, violentos e insaciados desejos de vingança. A algum dentre eles, porém, mais adiantados do que outros, é dado, entrevejam uma partícula da verdade. Apreciam então as funestas consequências de suas paixões e são induzidos a tomar resoluções boas. Então já começamos a perceber que da mesma forma, naquele instante que desencarnamos, estaremos no plano espiritual com o mesmo nível intelectual e o mesmo nível moral que estávamos quando Recém-reencarnados, passamos para o plano espiritual. E muitos de nós levam recôndidos é, ódios, desejo de vingança, frustrações, angústias. E no plano espiritual, que é uma continuação, uma continuidade desta vida, permanecemos assim. Nada muda. Seremos nós. Apenas sem os corpos físicos. E é esta mudança que, muitas das vezes, nos faz perceber pela claridade do plano espiritual, ou seja, nossa mente espiritual não mais estará presa pelos é, itens da matéria, nos fará perceber o quão é, egoístas. Vaidosos, mesquinhos, éramos enquanto estávamos encarnados. E, neste ponto, as nossas paixões começam a se refletir de forma mais intensa. E as consequências também. As consequências que, de acordo com o nosso livre-arbítrio, e como o próprio texto apresenta. Dependendo dos nossos esclarecimentos perante a vida espiritual, teremos condição de tomar resolução de se não consertarmos, não tivermos oportunidade de consertar os nossos erros enquanto encarnados, nos esforçaremos para desencarnados tratar de corrigi-los e se não puder ainda no plano espiritual, trabalharemos lá no plano espiritual, para que possamos numa próxima reencarnação corrigir estes erros de vidas passadas. Esta, inclusive, é a finalidade desta reencarnação na qual hoje todos nós estamos vivendo. Observar a nossa vida nesse contexto é observar o onde e quando podemos corrigir os erros. Não só desta vida, mas principalmente das vidas passadas. Olhando para as nossas uh, situações de hoje, enquanto encarnados, percebemos as nossas falhas do passado. É essa lucidez, é esse esclarecimento que a doutrina espírita visa trazer para todos nós, para que possamos tomar consciência, possamos tomar é, capacidade de analisar e a vida atual a vida presente e corrigir estes erros do passado. Então aqueles que se, se esforçam né, para tomar as boas resoluções a partir do conhecimento da vida espiritual, continuando no texto, compreendem que para chegarem a Deus uma só é a senha caridade. Ora não há caridade sem esquecimento dos ultrajes e das injúrias. Não há caridade sem perdão, nem com o coração tomado de ódio. Então, mediante inaudito esforço, conseguem tais espíritos observar os que a quem eles odiaram na terra. Aos vê-los, porém, a animosidade se lhes desperta no íntimo. Revoltam-se à ideia de perdoar, e ainda mais a de abdicarem de si mesmo, Sobretudo, a de amarem aos que lhes destruíram, quiçá, os haveres, a honra, a família. Entretanto, abalado fica o coração desse infeliz. Eles hesitam, vacilam, agitados por sentimentos contrários. Se predomina a boa resolução, oram a Deus, imploram aos bons espíritos que lhes deem forças no momento mais decisivo da prova, denotando aí a importância de, dessa tomada de consciência da verdadeira vida, da, verdade, da vida espiritual e da fugacidade da vida presente, e principalmente dentro já a partir desta vida. Entendermos da importância de levarmos uma vida mais leve, mais tranquila, e principalmente buscando a harmonia com quem quer que seja com quem convivamos. Continuando. Por fim, após anos de meditações e preces, o espírito se aproveita de um corpo em preparo na família daquele a quem detestou e pede aos espíritos incumbidos de transmitir as ordens superiores permissão para ir preencher na terra os destinos daquele corpo que acabara de formar-se. Qual será o seu procedimento na família escondida, escolhida, dependerá da sua maior ou menor persistência nas boas resoluções que tomou. O incessante contato com seres a quem odiou Constitui prova terrível, sob a qual não raro sucumbe, se não tem ainda bastante forte a vontade. Assim, conforme prevaleça ou não a resolução boa, ele será o amigo ou inimigo daqueles entre os quais foi chamado a viver. É com esse, é como se explicam esses ódios, essas repulsas instintivas que se notam da parte de certas crianças e que parecem injustificáveis. Nada com efeito naquela existência há podido provocar semelhante antipatia. Para se lhe aprender a causa necessário se torna volver o olhar ao passado. E esse passado que a doutrina espírita nos auxilia a reconhecer em nós a partir da vida presente. As falhas que cometemos não só nesta vida, mas em vidas passadas. Porque olhando para nós, para nossos vícios, mas também para as nossas virtudes, fica mais fácil compreender onde necessitamos corrigir os nossos vícios e transformá-los em nossas virtudes. Então, continuando. Ó Espíritas, compreendei agora o grande papel da humanidade. Compreendei que, quando produzis um corpo, a alma que nele encarna vem do espaço para progredir. interai vos dos vossos deveres e ponde todo o vosso amor em aproximar de Deus essa alma. Tal a missão que vos está confiada e cuja recompensa recebereis, se fielmente a cumprirdes. Os vossos cuidados e a educação que lhes dareis auxiliarão o seu aperfeiçoamento e o seu bem-estar futuro. Lembrai-vos de que a cada pai e a cada mãe perguntará a Deus: Que fizeste do filho confiado à vossa guarda? Se por culpa vossa ele se conservou atrasado, tereis como castigo vê-lo entre os espíritos sofredores quando de vós dependia que fosse ditoso então vós mesmos assediados de remorsos pedireis vos seja concedido reparar a vossa falta solicitareis para vós e para ele outra encarnação em que o cerqueis de melhores cuidados e em que ele cheio de reconhecimento vos retribuirá com o seu amor Aí começamos a entender os laços carnais das famílias, as necessidades que cada família tem, cada ente da família tem em se reformar intimamente. E a esclarecedora a doutrina espírita nos auxilia, justamente, dando a luz necessária da vida presente, da vida espiritual e das vidas passadas para que possamos dentro das nossas vontades, das nossas escolhas, fazer tal reforma íntima em nossas vidas. Não escorraceis, pois, a criancinha que repele sua mãe, nem a que vos paga com a ingratidão. Não foi o acaso que a fez assim e que vô-la deu. Imperfeita intuição do passado se revela, do qual podeis deduzir que um outro que um ou outro já odiou muito, ou foi muito ofendido, que um ou outro veio para perdoar, ou para espiar. Mães, abraçai o filho que vos dá desgosto, e dizeis com vós mesmas, um de nós dois é culpado. Fazei-vos merecedoras dos gozos divinos que Deus conjugou à maternidade, ensinando aos vossos filhos que eles estão na terra para se aperfeiçoar, amar e bem dizer. Mas, ó, muitas dentre vós, em vez de eliminar por meio da educação os maus princípios inatos de existências anteriores, entretêm e desenvolvem esses princípios por uma culposa fraqueza ou por descuido. E mais tarde, o vosso coração ulcerado pela ingratidão dos vossos filhos será para vós, já nesta vida, um começo de expiação. A tarefa não é tão difícil quanto vos possa parecer. Não exige o saber do mundo. Podem desempenhá-la assim o ignorante como o sábio. O Espiritismo lhe facilita o desempenho, dando a conhecer. A causa das imperfeições da alma humana. Desde pequenina, a criança manifesta os instintos bons ou maus que traz da sua existência anterior. A, es a estudá-los devem, pois, os pais aplicar-se. Todos os males se originam do egoísmo e do orgulho. Espreitem, pois, os pais os menores indícios reveladores do germe de tais vícios, e cuidem de combatê-los, sem esperar que lancem raízes profundas. Façam como bom jardineiro, que corta os rebentos defeituosos à medida que os ver apontar na árvore. Se deixar, se desenvolvam o egoísmo e o orgulho, não se espantem de serem mais tarde pagos com a ingratidão. Quando os pais hão feito tudo o que devem pelo adiantamento moral de seus filhos, se não alcançam êxito, não tem de que se inculpar a si mesmos e podem conservar tranquila a consciência. A amargura muito natural que então lhe advém da improdutividade de seus esforços, Deus reserva grande e imensa consolação na certeza de que, se trata apenas de um retardamento que concedidos lhe será concluir noutra existência a obra agora começada e que um dia o filho ingrato os recompensará com o seu amor e é nessa experiência que a gente encerra compreendendo que os laços de família e os laços espirituais são um só formadores das nossas características para o bem tratar um ao outro. Principalmente no primeiro passo, que é o respeito mútuo entre todos os seres. Agradecemos a Deus Pai de Amor, amado mestre Jesus e aos irmãos de luz por mais essa oportunidade de refletirmos sobre o evangelho segundo o espiritismo, que possamos perceber em nós a presença divina, o amor divino, a luz divina constantemente em nossas vidas, guiando-nos sempre pelo caminho do Pai em direção a Ele. Muito obrigado a todos e que tenham todos muita paz em seus corações. Que assim seja.